Aí, ó, já voltamos aqui pra mais, ó. O time agora, Lax, Dudu, eu, Zeca. Outro time lá, Alisson Ladrão, Rafa, Ingames e Bob. Alisson Ladrão. Posso estar vendo aqui? Ô, louco, ah, o Dudu tá nessa lá, vida? O Dudu tá lá, vou meter bala. Ô, Dudu, tu caiu, Ah, eu caí. Ah, foi o Lax. Faz mal. Ganhamos. Ah, nem acredito que a gente vai perder pro Alisson Ladrão, cara. Caraca. É bom que eu vou cair e voltar com arma, hein? Nossa, olha que feliz. Ô, esperança. Ô, que caralho, isso nem... aqui, nego. Nem tenho arma. Olha lá, eu tô só com uma flare aqui. Ixi, quase que eu pulo, mano. Que bagulho nóica. Ah, o que, que é isso daqui, Ed? Ah, é, tá, é. Coisa, ah, esse daqui é mais da hora, para, ó. Nossa, é Ingames. Caraca, vocês mano. Vocês não têm capacidade. Ingames, Ingames. Olha. Boa, Dudu. Opa, amassei. Boa, 06. Eu ia dar o cover ali. Bora, bora. Vocês meu não têm capacidade. Tô em game, ninguém. Não fala merda, não, ninguém. Não fala merda, ninguém. Vai, vai, caraca, vai. Caraca, velho. Eu acho que o ninguém falando, vai passar, mano. Hein. O ninguém vai passar, hein, Zeca. Ó o outro. Sobe, Dudu. Ó o outro. Dudu, sobe, Dudu. Pega o game, não vai passar, não. Pega o game, Dudu. Pega o game. Na frente, na frente. Ó o Dudu aí, ó o Dudu aí, ó o Dudu aí. Atira a flare nele. Ai, puta que pariu. O que, que o Dudu tá fazendo aqui, velho? Ele caiu em cima aí, esse arrombado. Dá pau nele, caralho. Vai lá, Dudu. Faz o que você sabe. Ai. Ah, não, eu não acredito nisso, cara. Vai tomar. Como? Como, Zeca? Não, o Zeca tava roubando. O Zeca, ele tava roubando aí dele. O que, que você fez, Zeca? Ele ficou não, na velho. Eu ia pegar o tanque, mas eu falei, não, eu vou matar eles na moral. Zeca, não vale, mano. Não vale, velho. Ah, parou. Porra, vocês só perdeu porque ele roubou, velho. Ah, só vai. É criança. Deixa. Não, não. Se for olhar por esse lado aí, Ingames, o Alisson também é mó crianção. Você não pode falar nada. Pisou, hein, Alisson? Caraca, velho. Ah lá, passaram, velho. Mas nossa, mas essa reta aqui é muito rápida, mané. É. Mano. Caraca, Bob. Nossa. É nóis. Ai, caralho. Vambora. Não. Simbora. Vamos tentar ganhar, hein. Cadê? Não tem nenhum verdinho aqui da minha cor aqui, ó. Já volto, rapidão. Ali, o verdão. Deixa eu pegar o verdão. E agora, como é que tá? Mutei. Vambora. Ah. Já tô aqui na captura, hein. Nossa. E eu tô, meu. Ô, RD, não vai morrer agora, hein. Não, morrer aqui, eu desconheço essa palavra. Nossa senhora! Nossa! Quase caiu. RD! Cai não, não caiu. Não caiu. Acredita? Pra mim, tu caiu, cara. O seu carro foi andando, Zeca, eu consegui Zeca. Pular pra fora. Ah, caraca. Pra mim, tu caiu junto com o carro, velho. Que era viagem. O carro verde, não era? Nossa, ah, os caras já tá lá na metade. Esse aqui é muito difícil complicado. Pra gente ficar de carro. Não é, não. É nossa. Bem fácil. Caraca. Muito fácil, ô Bob. Tu era o carro isso verde, é rapaz. Olha o tamanho da rampa aí, olha, eles estão bem pertinho, cara. Caraca, rapaz. Voltei. Essa porra aí. Vambora. Parabéns aí, carreiro, mano. Valeu. Bora, time. Ô, quem tá vivo comigo, mané? Eu. O Lax e o Dudu. Beleza. Tem três vivo com você. Tem um me esperando ali, é o Rafa mesmo, esse vacilão. O Rafa quer se vingar de mim, mano. Ai! Toma! Ah, não caiu! Ai, seu filho! Nossa! Peguei! Ai, ai, levanta! Pegou! Bora, RD! Clica o boot aí, RD! Aí, moleque! O RD tá roubando, velho! Ah, já era! Moleque, ganhamos! Vou levar um ainda! Eu me salvei de duas, mané! Eu me salvei! Pega o Hydra! Me salvei do Rafa e quem foi ele? Ai, viado! Ihuuu! Matei o Lax! Alô? Eu devia ter esperado. Vacilei. Vai embora. Tá bom. Ô, Dudu, não me explode não, Lasane. Nossa, velho. Tá, eu não vou facilitar. Isso aí, ninguém. Não facilita não. Falou, Rafa. E aí, Bob? Vai, beleza, pegou... meu parceiro? Ah, tô aqui, cara. Firmeza, Bob? Que emoção, tô farmando dinheiro no GTA, cara. Firmeza, tô aí, ó. Falou, Bob. Caraca, o Bob não tomou, velho. Falei, Games. E aí, beleza? E a lá, eu boa, falei que eu não só vou não vale facilitar, roubar. Hein? Se você roubar de novo, eu vou ficar chateado com você, na moral.
Caraca, velho, não tem como sobreviver essa ponte não, ainda mais. Bob tem, Games, pô. Fica embaixo da ponte que eles não pegam vocês. O Bob não vai ficar, não. Da onde, mano? Que ladrão! Como é que o Alisson tá fora do radar se ele já morreu? Ó o hack aí. O Alisson tá aquele, usando aquele hack lá, ó. Aí já era. Não. Easy! Ué, caraca, Deus, mano. Boa, tio. Easy! Aê, moleque. 1-1, né? 1-1. 1-1. Vambora, tio. Vambora, tio. Vamos virar bora, agora, bora, entendeu? Bora. Vamos virar. Vai, caralho. Inicia. Zeca, sem bora, roubar. Porra. Beleza, Zeca? Sem roubar. Bora roubar, Zeca. Agora, vambora. O Alisson vai ser o primeiro da minha lista, hein? Só vem, moleque. Aí, Alisson. Aí, Alisson. Pô, empurra, Alisson. É muito fácil de roubar, viu? Tá bem, chato. Nossa, que foi bem fácil de roubar, velho. Cê é louco. E aí? Nossa! Caraca, o InGames! O InGames ficou ali em cima, velho. Nossa senhora! O InGames deu sorte pra caramba, mano. Muita sorte. O InGames deu sorte pra caramba, velho. Caralho, velho. Pô, tem que matar eles rápido, pô, porque senão eles vão pegar lá o bagulho. Caraca, InGames, você tá cagado, mano. InGames tá cagado, velho. Deixa eu passar, Alisson, deixa eu passar, Alisson. Boa, boa, Zé. Já era, miserável. Caraca, mano. Ai, merda. Quase, quase, mano. Nossa, mano. Agora é o Alisson, agora eu vou matar o Alisson. Deu uma porradinha, mano, deu uma porradinha. Foi boa, você, Lax, que bateu em mim? Foi não, eu, não, Dudu. eu tô no verde aqui. Foi eu, Dudu, foi eu, Dudu. Ah, é verdade, que me vingar do Bob. Foca aí, ó, foca aí, pô. Foca aí, não fica escolhendo, não. Vai pegando os que tá mais perto lá. Não, não. Vai galera. Não, não, não. Ah, agora. Pô, sacanagem, mano. Leva o Alisson rápido. Nossa. Bora, Alisson, bora. Ah, agora não pega o Alisson mais, não. Caraca, mano. Ó. Tem alguém em cima? Tenta pegar. Estou ali no meio, Pedro. Se esvagar. Merda. Ei, ai, maluco. Eu vi que eu não fui, velho. Ah, não, não. Gente, eu passei. Pega ele, Zeca. Ai, nossa, namorado, velho, quase. Mano, esse. Bora. Não. Se o Alisson passar, não. Agora eu falo que ele mereceu passar, porque depois dessa que ele escapou em mim e do Zeca. Nossa, eu quase caí. Já era, ele passou. Ele não merece, ele não merece morrer. Nossa! Nossa, me tô. Não, o Rafa me tripou, velho. O Rafa me tripou, mano. O Rafa tripou eu e alguém, velho. Caraca. Nossa, o Rafa voltou, mano. Agora é hora de esconder, time. Vamos tentar esconder, time. Hora de fritar, hein, galera. Pode fritar, hein. Nossa. Aquele tanque ali, velho. Aquele... Nossa senhora. Caraca. Ai. Boa, Rafa. Não. Boa, Rafa. Ó, oh, eu não matei vocês, não, hein. Para de sacanagem. Não. Nossa, velho. Hey, what's up? Fugir, olha só, caralho. O malandrinho fora do radar, mano. Eita porra. Olha lá, ah, mano. Vai tá, tomar Rafa, no nariz, tá Alisson, seu hack. Boa, seu hack de merda. Rouba, Zeca. Vai lá, Zeca. Não, que rouba, Zeca. Mas na pilha do lado, não. Pode descer daí, Zeca. Caraca, mano. Ele ficou na rua. Ah, já era, Zeca. Já era. Boa. Boa. Vacilão, vamos tentar, cara, vacilão. Vamos tentar empatar. Pra uma, duas vambora, horas. Vambora. Pode ter que dar dinheiro. Caraca. Ô, Zeca, vamos mitar, Zeca. Dudu, você vai passar comigo de novo, hein, Dudu. Vamos. Não, pô, fala que eu vou passar também. Não, já, vamos matar esses meliantes no começo logo, hein, galera. Vai todo mundo passar. Só pulando. Vambora. Eles estão vindo quente aí, ó. Cuidado. Nossa! Alguém passou aqui que penteou meu cabelo. Moleque, eu vi na cabeça do RD. Não acertou. Peguei meu RD. Nossa, errou. Ó, amarelinho vindo aí, ó. Ô, Lax, se você me empurrar, eu vou te xingar demais, Lax. Na moral. Ah, me empurrou, RD. Nossa! Levanta aí. Caraca, velho. Ah, morreu. Foi o Rafa, seu otário. Puta que pariu. Que vacilo, cara. Só tá eu e Dudu agora. Bora, Zeca. Bora, Zeca. Vai, Zeca. Bora, Zeca.
Eu acredito. Porra, mano. Vai, Dudu. Dudu, tô esperando aí na frente. Tô esperando aí na frente. Você tá gritando. Ô, Zeca, você tá gritando, Zeca. Vai, Dudu. Vai, volta, Dudu. Agora. Tem que descer, velho. É vacilo. Não, mas é o Alisson. Ele sempre faz isso. Oxe, eu tô descendo, caramba. Eu tô fazendo roda pra cair. Aham. Você acha que eu sou cego, né, Alisson? Tem que ser. Alisson é ladrão. Sempre tem que rolar. Vai, volta, Dudu. É muito ladrão, não dá pra jogar com o Alisson mais não, velho. Nossa senhora. Sempre tem que vacilar, sempre. Pula, Dudu! Ai, nossa! Caraca. Boa. Só ganha porque é ladrão. Perder mais uma, velho. É um lixo, mano. Galera, vamos subir a hashtag de novo. Alisson lixão agora. Alisson lixão, galera. To love again.